Oi, gente, tudo bom com vocês? Você está no Realidade Rural e hoje eu vou mostrar as maravilhas da roça. Eu e Everaldo viemos cedinho, vou colher ovos, vou mostrar os pés de mamão, mostrar o gado, mostrar a terra e dizer para você: vale a pena sim morar no sítio, é maravilhoso. Tá tudo bem, bem gostoso mesmo, bem verdinho, muito bom. Então, vocês fiquem com essa imagem maravilhosa do sítio da gente. Ó, pessoal, é essa galinha aqui, ó, que tá botando os ovos. E eu vou recolher os ovos. Bora lá. Tô aqui dentro do quintal. Pronto. Olha só. Aqui, ó. Que ela tá botando. Dá licença, dona galinha. Mas eu vou tirar. Pra fazer um bolo. Um bolo super delicioso. Certo? É de limão como tá. Super carregadinho de limão. Esse limão é muito bom para limpar galinha, limpar frango, fazer a limpeza das carnes, peixes. Eu gosto muito desse tipo de limão. Olha só. Fiquem vocês com essa imagem maravilhosa. E também, ó, tem um pé de tomate junto dele, ó. Maravilhoso, né, gente? Tá bom? Vamos lá, que eu vou mostrar mais coisas hoje no sítio. Quero mostrar também para vocês, ó, esse pé de mamão que eu já tirei bastante para fazer doce e vou tirar de novo. Olha só como ele tá bem carregadão. Um carregadão mesmo. O outro já tá cheio de flores. O barulhinho, gente, é da bomba ligada para botar água pro gado, certo? Pessoal, o barulho da bomba puxando água era para cá, ó. Vai, porque a Vera tá botando para os bichos beber. Ó, olha só, gente. Ele foi ali olhar uma vaca que tá mojada. Deixa eu mostrar aqui para vocês como tá lindo o pasto, tudo bem verdinho. Muito bom de ver e ver essa água caindo, ó. Maravilhoso, né, gente? Como é bom a gente ver que a natureza está agindo, né? Maravilhoso mesmo. Olha só. Mostrar aqui. Super cuidadoso com as criações. Veraldo é assim. Super cuidadoso. Tem que ser, né? Porque ele viu que a vaquinha tá prenha. Aí foi dar uma olhadinha de perto para ver como é que ela tá. E mel como sempre, gente. Olha, comendo capim, se engasgando, porque ela adora. Ela é dessas. Você já conhece, né? Super animada quando vem para o sítio. E tá indo atrás de Veraldo. Também ela é apaixonada pelo bezerrinho. Ele adora brincar com ele. Já tá voltando. Olha, pessoal, o gado já tá todo aqui bebendo a água. Esses bois, gente, é de Everaldo e do irmão dele, Evandro. Olha como estão. Olha a vaquinha com o bezerrinho novo. Os três, ó. Os três são criação nova. Que coisa mais linda. Olha, bem pertinho da gente aqui. Olha só. Que lindos. Maravilhoso. Deixa eu mostrar aqui mais de frente para vocês verem. Olha só, eles vêm todos
todos bebem. Agora, o mais legal disso tudo é que um espera, um toma, quando está aí, espera pelos outros. Muito legal, né? É, os bois têm disciplina. Que coisa bonita, né? Olha só. Deixa eu mostrar aqui mais de cima. Ó, pessoal, como tá linda os pés de macaxeira que o Veraldo plantou aqui, tá tudo bem limpinho. Olha como já estão grandes. Vocês lembram que a gente estava plantando naquele dia? E eu vou deixar o vídeo, certo? Olha só, logo logo teremos macaxeira e mostrando tudinho pra vocês, certo? Olha como tá lindo. Deixa eu mostrar o feijão ali pra vocês. Eu vou mostrar para vocês esse pé de pimenta, que eu tô encantada com elas, porque olha como ela é linda, gente, bem artesanal da mão de Deus, muito linda mesmo. O verde é mais verde, o vermelhinho é mais vermelhinho, parece um moranguinho, gente, olha o verdinho dela, olha como é maravilhoso. Vocês estão vendo? Quase não dá pra ver, né, gente? A beleza é impressionante. Então, maravilhosas, né? E não é muito ardida, não, gente. O pessoal fala, fulano é ardida que nem pimenta. Mas essa daqui não é muito ardida, não. Então, olha só. Que lindas. Deixando aqui para vocês essa imagem maravilhosa e mostrar esta, gente, que caiu. Linda, né? Perfeita. Olha só, mostrar aqui de cima. Meu, minha companheirinha de todas as horas, não me larga. Não é mesmo, Mel? Aqui, pessoal, nesse montão de terra, foi a silagem onde Veraldo fez. E tem, vou deixar a descrição do vídeo da silagem de milho e de capim. Olha que legal. Aí aqui é passado várias vezes o trator por cima e coberto com lona e depois com terra para ter fartura para o gado, para os bichos, não é mesmo? Olha, pessoal, como tá ali no pé de chuchu. Logo, logo teremos chuchuzinhos. Bastante, certo? Como tá lindo. Olha só. Ó, pessoal, tô aqui com o Everaldo e ele vai mostrar como tá o feijão. Olha só como tá lindo. Né, Everaldo? Esse feijão já tá todo crescido. Onde? Conforme foi arrancando a batata, eu fui plantando feijão. Aí foi plantado em 3 etapas. Tá muito bom o feijão. Ontem eu passei o boi, passei uma terra nele, dar uma limpada também. Ficou muito bom. O serviço ficou primeiro, chegou uma terrinha nele. Também arranca alguns pés de mato maior que tem no meio. Ficou muito bom. Esse dia de sol, a terra molhada, esse dia assim de sol é o que o feijão macaça gosta, é isso aqui. Isso é feijão macaça, muita gente conhece por feijão de corda também. Aqui no nosso sítio é feijão macaça. Tá bom. Tá maravilhoso. Tá. E também, hoje até cortando a terra, aquela terra ali. Cortando antes de ontem, e ontem mesmo eu plantei, já tá plantado o feijão. Vou até mostrar lá pra vocês, tá? Bora lá. Olha só, mas deixa eu mostrar mais uma vez aqui como tá lindo, gente. E logo, logo já vai ter feijãozinho novo, porque já tá saindo a flor, né? Como é que chama, Veraldo? Canivete, né? Não, que a gente... primeiro sai a flor, depois o canivete. Isso, primeiro a flor, depois o canivete, é isso mesmo. O canivete quer dizer que é uma base pequena, que a gente não conhece pequena, né? Olha só como tá lindo aqui. Legal mesmo. Aí tem essa rama de batata aqui.
Sim, vamos mostrar aqui. Olha como. Mas já tá com. Já tá com um pouco mais de 3 meses já esse daqui. Uhum. Já fizer uns 4 meses e pouco, já vai arrancar. Ela vai estar muito boa também, porque na hora dela crescer, choveu bastante. Como é o nome dessa batata, Geraldo? É, Campina. A batata Campina, gente. Essa daqui é aquela vermelhinha. Né? E é bem gostosa, bem enxuta. Não é mesmo? Esse daqui é um das batatas comercial. Na região da gente é essa. É a que mais o pessoal gosta para o comércio. Tem mais peso. Ela é uma batata boa. É. Gostosa, bem enxuta. Uhum. Vamos mostrar ali que você já plantou, né, Geraldo? Já. Plantei ontem, sábado mesmo. Levou 8 quilos e pouco de feijão. Olha. Feijão bom para ter duas qualidades, porque todos os dois são bons para o comércio. Um feijão bem vendável. E bom para deboiar. Tem feijão com a caça aqui. O pessoal não gosta muito de comprar ele aqui. Não é bom para vender de boiada. E esses dois que eu plantei, dos dois é bom. Se der certo, depois eu mostro tudo para vocês. Já está plantado, eu plantei na máquina mesmo. Gosto de plantar de chão de seco, porque ele vai pegar uma olhada longe. E quando você faz o verão seca, o molhado está bem distante. E de chão, plantando, o molhado está perto. No instantezinho, a raiz dele pega uma olhada. Pronto, deixa eu mostrar aqui essa parte. Olha como tá bem. E já plantadinho, né, Veraldo? Já. Planta na máquina. É na máquina, prato, rapidinho. E prato. Pronto. Olha vai só. Aqui, ó. Vocês correm. Sim, ó. Segura aqui, ó. Na máquina. Aham. Né? Uhum. Tô vendo. Logo, logo nós, né? Daqui a 8 dias já. E a gente mostra pra vocês também. Certo, pessoal? Então vamos finalizar aqui essa parte e vamos à frente. Pessoal, que coisa mais linda, Tupã, deitadinho na sombra, descansando, coisa linda, mamãe, né? Olha que cachorro lindo, gente. É o Tupã, fofinho. Então é isso, pessoal, mais um vídeo, espero que vocês gostem. É isso, pessoal. Vamos finalizar mais um vídeo. E é isso. A próxima semana nós vamos fazer mais outros. Aí vocês vão ver tudo. É isso aí. Tá bom. Deixe seu like, tá? Não se esqueça do like. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Tchau.